superiores ou embaixo do assento à sua frente. Corredores, saídas de emergência e a primeira fila devem estar livres de bagaço. Os detectores de fumaça dos lavatórios é proibido por lei. Equipamentos eletrônicos, inclusive telefones celulares, são permitidos chando a alça vermelha ou soprando pelo tubo. Uma luz se ativa ao entrar em contato com a água.